Fórum Ribeirão com a grande promoção de outono e inverno. E vem aí dicas e descontos para vocês. Para os meninos, a dica é esse conjunto de moletom no camel, que tá incrível, onde a gente conta com uma calça que tem um recorte de alfaiataria, esse bolso faca, que fica incrível. E nós temos também uma blusa com um shape super elegante. Gente, fica um look elegante e super confortável. Quem não gosta, não é mesmo? E nós temos esse tricô maravilhoso, uma malharia desenvolvida apenas pela Fórum, que está com um valor incrível também. O valor dessa peça é R$349,00, com os 30% de desconto, sai por R$244,30. Sem contar que levando 5 peças, você tem 50% de desconto. E agora nós temos a dica para as meninas, que é esse vestido maravilhoso na composição do linho, com uma estampa toda trabalhada da Fórum. E olha só, embora seja uma promoção outono e inverno, esse vestido você consegue usar no nosso clima tropical o ano todo. Não só ele, mas as diversas peças que nós temos. O valor de etiqueta desse vestido é R$698,00. E tem os 30% de desconto. E levando 5 peças, ele tem 50% de desconto, saindo por R$349,00, podendo fazer o parcelamento em 10 vezes sem juros. Incrível, né? Só aqui na Fórum. Vem! Música.